with a slow motion crew, and we up in our growlings when people change, but not us. And we just chillin', kicking it, kissed by the sun. Could be soaked to the skin in the moss soon. I know she got the good vibes when seasons change, but we're the same. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. Olá, pessoal do canal, voltei mais um vídeo aqui com vocês. Já estavam sentindo a minha falta? Não, né? Lógico, né? Então, bom, hoje, no vídeo de hoje, eu vou fazer aí, né, a comprinha do mês, que é bem comprinha mesmo, né, gente? Então, tô com a minha máscara aqui, né, óbvio, né, que agora é obrigatório, deveria ser desde o início, mas tudo bem. Então, vou mostrar, assim, um dia aleatório, assim, indo no mercado, coisas que vocês gostam, né, de ver. Vou na farmácia comprar umas coisinhas que tá faltando. Então é bem assim. A única coisa que a gente pode fazer é o quê? Ir no mercado e na farmácia, né? Então a gente faz disso um passeio. Graças a Deus. Então eu vou e vou gravar pra vocês um pouquinho aí da nossa compra, né? Vocês sabem que a gente compra... A gente não faz compra gigante, a gente compra algumas coisas e... Conforme vai acabando, a gente vai e compra mais, né? Se vocês também fazem isso, coloca aí no comentário. Como que vocês fazem a compra de vocês? Vocês fazem a compra por mês? Vocês fazem a compra para 3 meses? Brincadeira. Bom, pessoal, vocês que estão aí junto comigo no WhatsApp, algumas redes sociais, vocês perceberam que agora a tia Lina virou comediante, né? Então, eu tô utilizando um aplicativo, né, que algumas pessoas já conhecem, que é o TikTok. Então, lá é um aplicativo onde você pode dublar, você pode brincar, você pode ver vídeos engraçados e assim, é viciante. E além disso, você pode tirar um dinheirinho, né? Então, tem muita gente que tá migrando pro TikTok pra se divertir e pra também ganhar um dinheirinho. Ai, como que ganha ali um dinheirinho lá me divertindo? É, tem alguns vídeos no YouTube que explica certinho, mas eu vou explicar meio por cima. Vou deixar o link do meu TikTok aqui e o meu código. Por exemplo, se você quer baixar o TikTok para você gravar, fazer suas dublagens, gravar seus vídeos, assistir os vídeos, você entrando com o meu código, meu link, você entra como convidado. Então você já ganha lá um valor. Aí a cada pessoa que você vai convidando da sua família, seus amigos, é, cada pessoa que entra com o seu link que você vai mandar, você ganha um pouquinho e a pessoa ganha um pouquinho. E conforme você vai mexendo no aplicativo, utilizando, você vai ganhando valores, tá bom? Depois eu explico melhor, se vocês quiserem, num outro vídeo, tá bom? Enquanto eu estou chegando ao mercado, eu vou deixar uns vídeos aí engraçados meus para vocês assistirem, tá bom? Então, assistam aí, comentem se vocês acharem engraçado e deixem um like pra mim. Beijo, até daqui a pouco. Graças a Deus, assim, segundo diz o governo do Bin Laden, o novo presidente da América... Não, tá amarrado, só Jesus tem poder, desculpa. O novo governo do Barack Obama. Só tem um remédio que cura o estômago, depois de Deus, é, sabe o quê? Muita laranja. Corta ela, em nome de Deus, e come ela com bagaço e tudo. Lust, L-U-S-T. H de hino nacional, A-U de uva e o S. Chupa que é de uva. Agora vem. Oi, pessoal, acabei de chegar no mercado. Vou começar a pegar as coisas, aí eu vou mostrando algumas coisas pra vocês e os valores, né? Se aumentou, se abaixou o preço, se não. Vamos ver a situação. Pessoal, o valor, tá gravando? Valor, qual que é o que você compra, Rubens? Mais em conta, assim, o que você gosta mais de comprar? Esse aqui. Solito. Ó, gente, R$16,45, tá aumentou, absurdo, hein? Aumentou muito. Olha esse, R$19.
aquilo lá vai ser o mais em conta mesmo, vida. O solito, né? Pode ser esse? Seis e pouco, gente, esse aqui. É, óleo, feijão vai levar? Olha os preços do feijão. Açúcar. Três açúcar, né? Óleo agora. Nem tem. Rosa branca. Nossa, Lili não tem? Nossa, o trigo tá caríssimo. Ah, uma dessas, fazer bastante bolo. Vai levar um óleo desse? Grava aqui, ó. Vou levar um desse, gente, só pra fazer alguma fritura quando precisar, porque a gente tá usando a gordura de porco, né? Tempero que você quer. Sazão aqui. Salada. Saladas, né? Você quer levar algum molho? Você gosta? Esse aqui é gostosinho, né? É um desse? Não. Eu gosto muito também. Em toda dificuldade, sempre existe uma pó de café. Macarrão agora. Qual macarrão você gosta, Vida? Mas em conta aí. Dona Benta tem assim. Esse aqui você gosta? Um desse ou dois? É do outro lado, esse aqui. Você gosta? Gosto assim. Tá? Vamos ver se tem mais barato. Aqui. Quanto tá, Helmas? A Helmas nem tá com preço aqui. Seis e pouco, né? Então, enquanto o Rubens tá ali, eu vou pegar as coisas de limpeza enquanto você vai pegando essas outras, tá? Bom, enquanto ele foi pegar as outras coisas, eu vou pegar de limpeza. Nossa, minha esposa foi lá e pegar. Então, eu recebi por lá e falou, quando você entrar no aplicativo de novo. O que de vez se ela compra esse daí, eu compro isso daqui, ó. Tá lotado o mercado. Tudo bem, né? Vou pegar as coisas de limpeza. Agora o leite não aumentou muito não, vou procurar um mais em conta aqui, se tem algum mais em conta de vez em quando, né? E esse aqui que tá 2,49. Vou levar alguns desse aqui que eu já comprei. Comprei azeite, suco que eles gostam de beber, né? Eu não bebo suco. É um lomo, pasta de dente. Isso aqui pra lavar a roupa. Café, macarrão, trigo, açúcar, molho. E agora o leite.
aqui que eu tô procurando. Tô esperando o Rubens buscar o carro. Já fiz a compra, agora eu vou na farmácia. Vou comprar a linha também de crochê. Vou na farmácia. E aí acabou o passeio, só isso. Voltei, pessoal de Deus. Graças a Deus fizemos nossas compras. Agora vou na farmácia. Gente, o meu lugar favorito não é o mercado. Eu sei que tem gente que ama fazer compra, né? Eu gosto de fazer compra, mas... Nossa, só as filas, tá enorme. Mas... O lugar que eu mais gosto mesmo é, primeiro lugar, material de construção, né, Rubens? Segundo lugar, farmácia,
Ai, Jesus, que sol. Quase chorei agora. Comenta aí embaixo qual o lugar que vocês mais estão gostando de ir nessa quarentena. Que a gente só pode ir aonde? No mercado e na farmácia, né? Não sei quando que vão reabrir os outros comércios, né? Mas assim, sempre gosto de ir no lugar de material de construção e de ir na farmácia. Agora estou indo na farmácia. Até daqui a pouco. Fiquem aí, hein? Comentem aí embaixo. Gilete, será possível? Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje aí, nossas comprinhas. Graças a Deus, né? Tava bastante gente, porque hoje é dia, é quinto dia útil, né? Então, pessoal, foi receber, fazer compras. E mercado agora sempre tá cheio, né, gente? Então, obrigado por vocês terem acompanhado a gente aí mais esse vídeo aí de comprinhas. Não vou conseguir mostrar pra vocês, porque chegar agora a gente tem que limpar tudo, né, primeiro. E dá mó trabalho, vocês sabem. Mas agradeço a companhia, os novos inscritos sejam bem-vindos. Né? Confiram aí se vocês estão inscritos mesmo no canal, porque não dá para eu enviar o vídeo quando sai para todo mundo, né?
E não se esqueça de me acompanhar lá no TikTok. Eu vou deixar o link aqui, porque lá eu faço vários vídeos engraçados, né? Com o pessoal. Então tá muito legal o TikTok. Então vou deixar o link aí no primeiro comentário e deixar o meu código para vocês baixarem, se vocês quiserem, e entrar com o meu código também. Tá bom, gente? Muito obrigada. Um beijo grande. Um beijo de longe. E a gente se vê num próximo vídeo. Fui! There's a distance between us. It's getting hard to reach out. Haven't seen you in seasons, but all